7/2020, bem 10 na pegada. Famistinha que tá aqui comigo, Jailson, Jário, Aldo Gaturama, Pinto do Dé, nosso amigo Marquinho Obama, Anailto do Bem Bom não, sei lá como é o nome do lugar, Anailto, os dois Paulinho de Aricuri, João Francisco, nosso amigo Carlos André, enfim, Ferrugem, Júnior de Itabira, irmão Marco, Cancão, enfim, para toda a galera massa aí, para todos do Presa Dura, Criadores Topado, enfim, para toda, 28/7/2020, bem 10, é show, papai, Jean Pedreiro, para você, meu irmão. E o Tucar, para pouco de estouro, Casa Nova, Bahia. Alô, gente boa.